Hoje tem E fazer tatuagem aqui, né? Outra tatuagem. Não tá fechado assim. Só que assim, eu vim fazer uma tatuagem, mas eu quero fazer duas. Um sol e uma que eu tô fazendo aqui no meu braço. No meu Edinho. Mas não vai deixar não, pessoal. Mas sim, agora uma coisa que eu acho muito errado é mulher que trabalhar com homem aqui na tatuagem. Não pode. Tá, tem que vir um homem sozinho. Tá ainda mais quando o tatuador é um gato. É. Entendeu? Então não pode, ó. Não pode trabalhar com o namorado de vocês, não, tá? Ela tá aqui, ó. Ali, ó. De olho. Mas assim, a gente vai dar um baile nela. Eu já sei dar baile. É, né? Um negão desse. O Brasil tem pouco. Eita, passada. Gente, Matheus apostou comigo. Para o ímpar. Sabe o que ia fazer primeiro? Eu ganhei! Gente, quando eu vejo esse homem tatuado assim, todo o braço tatuado. Todo tatuado, minha gente. Com um fio na sobrancelha. Ai, meu Deus. Ai, eu fico louca. Todo tatuado. Gente, terminei agora de fazer minha tatuagem, ó. Fechei o braço todo. Todo riscado aqui. Vou deixar aqui o Instagram de Igor, tá? Lá da, aqui do estúdio, pra vocês conferirem a tatuagem lá. Não vou postar aqui no meu, vou postar no dele. Então, corro pra lá pra conferir, tá? Cheiro.